Bora aí. Aqui, Sócio. Ah, Rô, Rô. Tá? Então esse aqui, ó. Filho dele que tá com esse. Filho dele. O filho da nossa. Filho dele, moleque. Você não quer usar aqui, ó. Filho dele. Ó. Pera. E tu, ele? Vira. Pera, não sei. Vamos lá. Deixa eu ver como é que ela ia morrer assim. Olha aí, vai aí, filho da mãe não vai ser. Você sabe nem que jeito, olha o outro mundo. Faz dois que é você, tá? Faz dois que eu vou. Olha o filho da mãe, filho da mãe, faz dois que é você. A minha mãe tem que ir ali, que era pai de música. Eu tenho que ir ali, que ela mandou da tua. Que ali, que era pai de música. A minha mãe, que era pai de música. A minha mãe, que era pai de música. E era muito só da minha filha, mano. A mãe tem que ir ali. Agora, pessoal. Thank you.
Ah.